E então agora vamos aqui a uma... Ora, Nigino. Vamos aqui a uma com a colaboração deste público maravilhoso. Tu fazes de artista... Só desta vez. Pode ser. Eu faço de público. Pode ser. Vamos, isto é... É uma moda que se chama a moda do assobio. Só como nós já estávamos preparados, logo desde a nossa criação, para a pandemia, nós deixámos de assobiarem. Que é para não haver aqui muito, muita libertação de gotículas. Muito aerossol. Muito aerossol. A gente utilizamos, em vez dos assobios, palmas. Foi como em Beja também já foi assim. Em Beja já foi assim, já o aeroporto em Beja nunca chegou a abrir por causa disto. Assim mesmo. Assim, então, vamos abrir um aeroporto, depois vem a pandemia, uma catrefada de gente que vai para a rua, assim, e a gente não abrir. Assim ninguém foi para o desemprego. Teram lá uma renta cara. Pronto. Às vezes um gajo pode querer ir a Beja e alugar um carro. Em vez de andar a pé, já alugaram lá um, uma vez. Alugaram um carro lá uma vez, eu lembro-me bem. Foi notícia e tudo. Bom, então, já não posso alongar. Faço de artista e faço público. Bora, puxa aí. Espera aí, mas tem dois ritmos. Requer a colaboração, não é? Sim, pá, até podes puxar logo aí, dá lá os ritmos. Os compostos. O primeiro ritmo. Ritmo, não é ritmo, é ritmo. É uma coisa mais arritmada. São duas palmas mais devagar e depois são duas palmas mais depressa. Vamos dar um exemplo. Agora era já a sério. Ah, já era? Já era. Eu ia pela rua quando vi. Eu ia pela rua quando vi. E logo respondi. Agora é mais rápido. Espera aí que eu vou meter. E logo respondi. Espera aí que eu vou meter. Está bom, Pedro Dias? Bom? Mostra lá com a Anca. Não está bom? Não temos tá que bom? Ir para a festa do Figo. Onde é que é a festa do Figo? Mas isto pode melhorar. Vamos experimentar só mais uma vez para ver se afinam a máquina e a seguir arrancamos. Vamos lá experimentar aí. Eu ia pela rua quando vi. Boa. Eu ia pela rua quando vi. E logo respondi, espera aí que eu vou mentir. E logo respondi, espera aí que eu vou mentir. Está capaz. Não, muito bom, muito bom. Tenho dia, muita festa, muito pior. Arranca, DJ!
Espera aí que eu vou aqui. Já está.